Eu acho que não deu. Quando que é? Quando que é? Aonde? Aonde? Às 14 horas e 20, peço ao secretário que faça chamada dos seus vereadores. Quieto. Já? Já fiz para você? Já pedi para você. Vereador Magrão. Vereador professor Felipe. Vereador professor Felipe presente. Vereador Norbertinho. Vereador Gilson Nagrin. Vereador Gilson Nagrin presente, vereador Erivelto Vela presente, vereador Cal. Presente. Vereador Cal presente, vereador Julinho Car. Vereador Julinho Car presente, vereador Marco Maior. Vereador Marco Maior presente, vereadora Regininha. Vereadora Regininha presente, vereador Renato Cebola. Vereador Renato Cebola presente, vereador Rogério Ramos. Vereador Rogério Ramos presente. Tem quórum, presidente. Sobre a proteção de Deus, pela democracia em defesa superior. Interesse de Pindamonhangaba, declaro aberto o trabalho desta sessão. Coloco em discussão a ata número 23 de 2022 da 21ª sessão e da ata número 24 da 2ª sessão extraordinária de 2022. Está em discussão. Ninguém querendo discutir, coloco em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como se encontra. A ata número 23 de 2022 da 21ª sessão ordinária de 2022 e a ata número 24 de 2022 da 2ª sessão extraordinária foi aprovada por unanimidade. Peço ao secretário que faça leitura do expediente. Ofício de número 1600-2022. Prezado senhor, veio pelo presente encaminhar as respostas dos requerimentos de número 1489, 1459,
1509, 1521, 1562, 1336, 1340, 1482, 1404, 1570, 1578, 1590, 1605, 1637, 1662, 1664, 1649, 1575, 1639 e 1581 de 2022. Legislativo, projeto de lei. Dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas que fornecem serviço de acesso à internet compensarem por meio de abatimento ou de ressarcimento ao assinante que tiver velocidade abaixo da contratada e da outras providências. Autoria, vereador Marco Maior. Projeto de lei. Dispõe sobre a instalação de célula de segurança para garis nos caminhões que fazem a coleta seletiva de lixo. Autoria, vereador professor Felipe. Projeto de lei dispõe sobre a obrigatoriedade da implantação de sistema de vigilância eletrônica por câmeras nas unidades educacionais da rede pública municipal de ensino e da outras providências. Autoria, vereador professor Felipe. Projeto de lei dispõe sobre a obrigatoriedade da realização de exames oftalmológicos nos alunos matriculados na rede oficial de ensino municipal e da outras providências. Autoria, vereador professor Felipe. Projeto de lei altera a Lei 5571, de 9 de outubro de 2013, que dispõe sobre a denominação de logradouros e edificações públicas. Autoria, vereador Magrão. Projeto de lei dispõe sobre a denominação de avenidas e ruas localizadas no loteamento Bosque do Imperador, em Pindamonhangaba. Autoria, vereador Magrão. Projeto de lei denomina o loteamento Bosque da Imperatriz. Autoria, vereador Renato Cebola. Projeto de decreto legislativo concede a medalha de mérito a Taíde Marcondes, à senhora Gislene Alves, por relevante contribuição para a cultura do município de Pindamonhangaba. Autoria, vereador Cal. Indicação de projeto de lei. Indicação de projeto de lei ordinária. Cria gratificação por desempenho de atividade integrada a ser paga aos servidores da Polícia Militar do Estado de São Paulo por meio de convênio celebrado entre o município de Pindamonhangaba e o governo do Estado de São Paulo para a execução do programa de combate às atividades irregulares e ilegais no âmbito municipal e das outras providências. Autoria, vereador Renato Cebola. Resposta do requerimento 1989 de 2022 ao vereador Magrão. Resposta do requerimento 1997 de 2022 ao vereador professor Felipe. E resposta do requerimento 143 ao vereador Magrão. Sem mais, presidente. Peço que o secretário faça a leitura das indicações. Presidente, sugiro encaminhamento das indicações. O novo vereador está... Ela está solicitando encaminhamento das indicações. Vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. As indicações foram encaminhadas. Peço ao senhor secretário que faça leitura dos requerimentos. Requerimentos de autoria do vereador Magrão. Requeiro ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, com cópia da Secretaria de Meio Ambiente, estudos e providências para lançar campanha com o objetivo de conscientizar a população que o descarte irregular de entulhos e lixos é crime ambiental. Roçada de mato e limpeza no final da rua Macapá, terra dos IPs. Providência para o recapeamento da rua Macapá, terra dos IPs 2. Providências e limpeza na ciclovia, rodovia vereador Abel Fabrício Dias. Providência para fazer campanha de prevenção e combate às queimadas. Refazer a sinalização horizontal pintura de trevo na avenida Holanda. Entrada do bairro Pazim. Providência para a troca de lâmpadas da praça poliesportiva do Pazim. Providência para melhorar a iluminação em torno do pronto-socorro municipal. Informações acerca do andamento da manutenção dos apartamentos do residencial Bem Viver. Providência para a troca de lâmpadas dos postes localizados no Parque Linear, no bairro Terra dos IPs e Portal dos Eucaliptos. Providência para colocação de braço de luz e
em posse localizado no final da rua Osnir José de Jesus. Informações acerca da reforma da Escola Municipal Professora Maria Zara Miné Rinaldi dos Santos, no Jardim Cristina. Estudos e providências para efetuar o recapeamento de todas as ruas no bairro Paulino de Jesus, Karina. Providências para efetuar o recapeamento na rua José Osnir de Jesus. Providências para implantação do serviço de entrega de correspondência no bairro Santa Clara. Providências para manutenção das tampas de boca de lobo com instalações de grade na rua Osnir José de Jesus, bairro Paulino de Jesus. Encaminhar a essa Casa de Leis o projeto de lei visando conceder regularização das edificações clandestinas e ou irregulares localizadas na zona urbana do município de Pindamonhangaba. Estudos e providências visando a possibilidade de aumentar a cota de aparelhos auditivos de abrangência da DRS, Taubaté. Providências para fixação de faixas contendo telefones para denúncias na rodovia Dr. Caio Gomes Figueiredo, alertando a população que a prática da queimada é considerada crime ambiental conforme Lei 9605 de 98. Moção de congratulações ao atleta José Luiz Camilo Filho, atleta Grilo, bodybuilder, representando Pindamonhangaba, sobre-se campeão de fisiculturismo no Expo Super Show Amador, categoria Master 40, 45 anos. Requerimento de autoria do vereador professor Felipe. Ao executivo, com cópia do departamento competente, solicito a notificação ao proprietário para a limpeza e retirada dos entulhos do terreno localizado na rua Olímpio de Godói Romero, ao lado da residência 190, no Jardim Roseli. Providências para manutenção no córrego do Jardim das Américas. Alertamos devido ao mau cheiro do esgoto no local. Estudos e providências para instalação de câmeras de monitoramento na Praça Pastor José Ezequiel da Silva, em frente à Escola Elias Vargas, no Araretama. Presidente, Dona Bertinho não lê, né? Ao Executivo Municipal com cópia da Secretaria, requerimentos do vereador Norbertinho. Ao Executivo Municipal com cópia da Secretaria competente, solicitando limpeza e roçada na Avenida Orlando Ferreira, Maricá. Limpeza na Rua Benedito Correia Leite, Cidade Jardim. Recapeamento na Rua São Vicente de Paulo, Santana. Manutenção completa da quadra poliesportiva no bairro Vila Prado. Recapeamento na Rua Pedro Correia Arte, Santa Cecília. Implantação de lombada na Avenida José Ayrton Balarim, Parque das Palmeiras. Limpeza de toda a ciclovia na rodovia Vereador Abel Fabrício Dias. Roçada e limpeza na Estrada Municipal Pinhão do Borba. Implantação de lombada na Avenida Benedito Bicudo Siqueira. Troca de tampa de bueiro na Rua das Alamedas do Manacás. Manutenção de bueiro na Rua Boa Vista, próximo ao número 27, Moreira César, CDHU. Poda de árvores na Estrada Municipal do Atanásio. Roçada da calçada da Escola Dirce Leopoldina, Sintra Vilas Boas, CDHU, Moreira César. Providência para troca de luminárias na Rua Major José dos Santos Moreira, por luminárias de LED. Requerimentos do vereador Erivelto Vela. Ao Executivo, requerendo junto ao Departamento Competente, na forma regimental, se há planejamento para a construção de uma unidade de saúde que atenda os munícipes dos bairros Liberdade e Cícero Prado, que, segundo os moradores, faz parte e foi promessa do plano de governo do atual prefeito. Informações de como estão funcionando os pontos de entrega voluntário, PEVs, quais os materiais que estão recebendo e se estão selecionando materiais quando os munícipes chegam nos locais. Estação de Boca de Lobo, na rua Iracema Pereira, José e José Correia da Silva, Castolira. Substituição das atuais lâmpadas de LED na estrada Carlos Lopes Guedes Filho, que dá acesso ao bairro Bem Viver. O extrato de todas as emendas impositivas já investidas e suas finalidades apresentadas por esse vereador e como está o planejamento dos investimentos das emendas impositivas que não forem destinadas. Se há planejamento de construção de Boca de Lobo na Avenida Jardim Garcia de Paula. Se há possibilidade de limpeza de um terreno ao lado do condomínio Vale do Sol.
Quantos atendimentos de munícipes da região leste ocorrem no pronto-socorro municipal? Quantos atendimentos mensais de urgência e emergência com especialidade de pediatria ocorrem no posto de pronto-socorro municipal? Se a possibilidade urgente em algumas salas que estão com as paredes emboloradas no posto de saúde? Se há planejamento de implantação de redutor de velocidade na Avenida das Orquídeas, na altura do bairro Liberdade? Se há possibilidade de instalação de placas informativas sobre a idade das pessoas que podem utilizar os playgrounds na praça? Se há planejamento da construção de um redutor de velocidade na rua Iracema Sorati, do Niracema, no Liberdade? Se há planejamento para reposição da peça de manutenção do playground na Praça do Santana? Informações de todas as vagas para taxistas estão ocupadas no município. Requerimentos do vereador Cal. Em reiteração ao requerimento 2320 ao Executivo, com cópia ao Departamento Competente, solicitando informar se já terminaram o estudo de implantação de uma ciclovia em toda a extensão da Avenida José Aquiles Machado Ribas, Kika, para dar mais segurança aos operários e ciclistas que utilizam esta avenida. E se existe a possibilidade de construir uma calçada na lateral da ciclovia para os transeuntes que costumam caminhar por essa avenida. Colocar uma placa de indicação do bairro IP2 na rotatória Alfredo de Palma Rodrigues. Realizar a restauração da placa de iluminação da Praça Maria José da Palma Rodrigues, bairro Vila São Benedito. Estudos e providências para realizar pavimentação asfáltica nas ruas Amador Bueno, Maris de Barros e Travessa Coronel Joaquim Homem de Melo, todos no Boa Vista. Se a Prefeitura realizou vistoria no prédio da antiga sede do Sindicato dos Trabalhadores de Papel e Celulose e se existem condições de realizar desapropriação para transformá-lo num centro comunitário para os moradores da Vila São Benedito. Realizar revitalização na Praça Joaquim Dionísio Alves de Carvalho, no bairro Vila Rica. Possibilidade de realizar recapeamento na rua Ondina Pini Rossi, CDHU, Distrito Moreira César. Possibilidade de solucionar problema de acúmulo de água no final da rua Ondina Pini Rossi, CDHU, Moreira César. Informar se foram concluídos os estudos e existe data prevista para iniciar as obras para evitar o problema de alagamento na rua Antônio Elias Brasil, no bairro Moreira César, se a Prefeitura tem conhecimento de como está sendo realizado a área que estão demolindo. Realizar roçadura e limpeza da Estrada Municipal José Machado de Andrade, Estrada do Trabiju. Possibilidade de realizar um estudo para possível implantação de rede de água na rua Luiz Carlos Rosa, antiga rua projetada 1, Estrada Municipal Eduardo Lourenço, bairro do Mandu Boia. Possibilidade de realizar a troca do local de posse que fica na esquina com a rua Carlos Augusto Machado com a avenida Dr. José Monteiro Machado César, pois o mesmo encontro-se torto encostado na marquise do prédio da esquina e o proprietário imóvel já obteve vários prejuízos, pois carretas que transitam pelo local na hora de sair desta rua vivem encostando no mesmo. Moção de congratulações ao senhor Idarílio Nascimento, diretor de Relações Institucionais da empresa Tenares Confab, pelo incentivo e compromisso que essa empresa tem com a educação, pois há 16 anos premia alunos da rede de educação de Pindamonhangaba a cerimônia de programa de Bolsa Roberto Roca. Esse ano foi realizado no dia 23 de junho de 2022, onde foram contemplados 200 alunos que se destacaram por seu compromisso, dedicação e desempenho acadêmico. Congratulações ao senhor Renato Catalini, da empresa Tenares Confab, pelo incentivo e compromisso dessa empresa tem com a educação, pois premia alunos da rede de educação de Pindamonhangaba. A cerimônia do programa Bolsas Roberto Roca foi realizada no dia 23 de junho, onde foram contemplados 200 alunos. Requerimento do vereador Julinho Car. Ao Executivo, com cópia do departamento competente, solicitando providências para a realização do asfalto em toda a extensão da Rua dos Pessegueiros, que dá acesso ao bairro Lago Azul. Requerimento do vereador Marco Maior. Ao Executivo, ao excelentíssimo senhor prefeito da cidade de Registro, Newton Irota, enviamos nota de repúdio ao excelentíssimo procurador Demétrios Oliveira de Macedo pela agressão cruel à excelentíssima procuradora Samadelo Monteiro de Barros.
moção de cumprimentos e congratulações ao servidor público Tarcísio Guedes pelo empenho e dedicação para a realização do Censo 2022 no ambiente de trabalho Céu das Artes. Moção de cumprimentos à maratonista Laudiceia Vilma de Pinho pelo esforço e dedicação em completar a Maratona do Rio 2022 em 19 de julho pela equipe LS Running. Moção de congratulações ao servidor público Cláudio Gaudi pelo empenho e dedicação para a realização do Censo 2022. Requerimentos da vereadora Regininha. Requeiro ao Executivo Municipal com cópia do departamento competente solicitando informações e possibilidade para fazer um recuo para estacionamento que começou na rua Albert Sabin até o ponto de ônibus no bairro IP1. Informações e a possibilidade de recuar alambrado próximo ao gramado e construir uma arquibancada no campo de futebol Antônio Galvão de Souza Paturi, localizado na Avenida Jorge Marcos Azeredo, no loteamento Jardim Azeredo. Informações referentes à mudança dos números de telefone de todos os departamentos e setores da Prefeitura, onde os números seguem em anexo. Requerimentos do vereador Renato Cebola. Ao Executivo, requerendo junto ao departamento competente, solicitando em providência para que seja realizada a pintura da faixa de pedestre na Avenida Monsenhor José de Azevedo, no bairro do Crispim, em frente à Academia Taioba. Informações sobre o andamento do processo licitatório para a contratação da empresa que fará a administração do pronto-socorro desse município. Providência urgente para a limpeza dos matos ao redor dos holofotes instalados próximo ao monumento da entrada da cidade e solicitando que os mesmos sejam desligados durante o dia. Requerimentos do vereador Rogério Ramos. Ao Executivo Municipal, com cópia à empresa Viva Pinda, solicitando as seguintes informações. Por quais motivos os ônibus da linha Bairro Maricá estão seguindo até a altura da rua Getúlio Aparecido Nazaré? B. Existe possibilidade que o itinerário volte a ir até o final da Avenida Paraná? C. Por fim, existe a possibilidade da implantação de um ponto de ônibus no final da Avenida Paraná, na altura da rua Orlando Wagner? Providências, solicito informações e providências sobre a pavimentação, bem como instalações de postes luminárias na travessa Benedito Mário da Silva, no bairro das Campinas. Providências sobre a possibilidade de melhorias na sinalização de trânsito na rodovia Dr. Caio Gomes Figueiredo, altura do bairro Bom Sucesso, principalmente próximo à entrada e saída de veículos. Sem mais, presidente. Terminada a leitura dos requerimentos de encaminhamento da dedicação, está em discussão. Com a palavra, o vereador pastor Marco Maior. Boa tarde, mesa diretora, nosso presidente, secretário, doutora Marcela, doutora Elisângela, nobre vereadora, vereadores aqui presentes e aqueles que estão em suas residências nos assistindo. Eu quero desejar melhoras ao companheiro Norberto, fui informado que o mesmo está impossibilitado de estar conosco, então desejo melhoras ao mesmo. Eu quero fazer um requerimento verbal, desejo fazer um requerimento verbal solicitando que a Prefeitura realize também a troca do ponto de ônibus que está lá na Anhanguera. Vou explicar por quê. Na Nossa Senhora do Bom Sucesso, os pontos foram trocados. Porém, lá no Bela Vista, importante bairro de nossa cidade, falta isso. Então, estou solicitando aqui um requerimento verbal. Bela Vista é um novo bairro. Bela Vista é o bairro que tive a oportunidade de destinar o maior número de emendas daquelas que me são facultadas, mais de R$500 mil investidos lá no Bela Vista. Então, solicito a troca lá daquele ponto de ônibus. Muito obrigado. Continua em discussão os requerimentos e indicações. Com a palavra, o vereador Gilson Nangu. Boa tarde a todos, boa tarde público presente, pessoal que nos acompanha em casa, vereadores. Doutor, eu queria fazer um requerimento verbal. Começa, primeiro, falar sobre a rodoviária de Pinda, né? Ela começa a funcionar às 5 da manhã. Eu só tinha feito, tempos atrás,
uma reclamação, né, sobre essa questão que vem acontecendo. As portas abrem às 6 da manhã, só que as luzes ficam apagadas lá dentro da rodoviária e as pessoas precisam entrar pelo portão onde entra o ônibus, né? Então, deficientes, pessoas idosas, crianças, têm que entrar por onde entra os ônibus, né? Então, porque está fechada a porta, não sei por que não abre essa porta antes, né? Então, em dia de chuva, é um transtorno, né, para quem depende do ônibus logo pela manhã. E o portão, lá tem um aviso informando que o acesso de pedestre é proibido. Então, a gente não consegue entender isso. Então, eu queria pedir, fazer um requerimento, né, pedindo à prefeitura, e se a rodoviária funciona às 5 da manhã, então que as portas precisam estar abertas e as luzes acesas às 5 horas para que as pessoas não, né, correm o risco de entrar, né, pelo portão do fundo. E eu quero pedir, então, à prefeitura que tome as providências. Então, não podemos aceitar que essa empresa, né, venha tratar, a empresa é Riera, né, que é de Itajubá. Então, peço realmente que sejam sejam tomadas as providências. E antes da discussão de requerimento, eu queria agradecer ao Executivo, né, pela parceria com a Sabesp, que iniciou as obras de prolongamento da rede de fornecimento de água na estrada dos Nogueiras, no bairro Ribeirão Grande, que foi um lugar onde nós estivemos fazendo visita, e foi uma das demandas, né, que o povo pediu, né? Era tão importante essa prefeitura, né, esse trabalho da prefeitura lá junto com a Sabesp, porque vai beneficiar mais 17 famílias, né? Então, a importância de levar água nessas casas. Então, eu quero agradecer aqui ao Executivo e agradecer também à Sabesp por atender o nosso requerimento. Doutor, obrigado. E agradecer à Câmara também, que foi dinheiro da nossa economia que pagou essa água. Bom saber que todo mundo colaborou com essa água. Foi um pedido dos vereadores, a gente incluiu ela, pedimos para o prefeito incluir esse pedido. Continuem os requerimentos, indicação. Ninguém mais querendo discutir, passo. Coloco em votação todos os requerimentos aprovados, todos os requerimentos escritos, verbalmente e feito. Feito a indicação. Pode discutir, né? Desculpa, o Vela quer. Não, o vereador queria fazer um requerimento verbal. Boa tarde a todos que estão acompanhando aí pelas redes sociais, ao público presente, aos vereadores, ao departamento jurídico. Quero fazer um requerimento verbal ao Executivo, requerendo junto à Diretoria de Ensino, na forma regimental, informações se a empresa terceirizada, QEOPS, que presta serviço nas escolas do Estado, vem recolhendo o FGTS dos funcionários na forma regular, assim como repassar reclamações dos atrasos das datas de pagamento, como vale-refeição, horas extras, além de uniformes, IPIs insuficientes para execução do serviço e falta de holerites para verificação. Tem uma empresa que faz aí a prestação de serviço do Estado que está realmente em situação lastimável em relação às meninas lá da limpeza. Quero também aqui, presidente, né, agradecer aos moradores do Liberdade. Na última quarta-feira, percorri as 10 ruas do Liberdade, Liberdade 1, 2 e 3, e olha que é grande, hein? Né? Realmente são ruas extensas. Mais uma vez aí, fico muito grato, muito lisonjeado pelo carinho recebido da população. Eu vejo que isso realmente se faz o diferencial. Muitos moradores reclamaram, né, que não têm condições de acompanhar, de vir até a Câmara para realmente falar, reivindicar, fazer as devidas, os devidos questionamentos para os vereadores. E mais uma vez deu para ver, né, um bairro esquecido. Muitos, mas muitos moradores realmente, né, reclamaram do esquecimento. Talvez por ser um bairro, né, social, por não ser aí um bairro da região central, onde realmente se faz necessário uma maquiagem, né, mais profissional. Mas peço aqui, com carinho, né, ao subprefeito, ao vice-prefeito, que foram ali muitas
reivindicações relacionadas à pasta do vice-prefeito Ricardo Piorino, que tem aí uma super secretaria, em relação a recapeamento, buraco, limpeza, poda, lombada, né? E como eu falo, né, não tenho aí boas relações com o executivo, porém foram aí quase 20 requerimentos, 20 pedidos feitos, mas, né, a gente não vai estar aí realmente bajulando para que os requerimentos sejam atendidos. É de interesse do povo, é interesse da população. Vou continuar indo ao bairro, mesmo não sendo atendido aí pelo executivo, mas fica aqui o meu carinho, meu abraço ali aos moradores do Liberdade 1, 2 e 3. Vejo que é de suma importância, né, o agente político ir até o bairro, falar com as pessoas, conversar com as pessoas, ouvir aí a demanda das pessoas, e graças a Deus eu tenho aí, né, uma abertura muito forte, e o carinho que eu recebo pelas ruas, como eu recebi no Castoleira, no CDHU, agora no Liberdade, foi muito importante. E alagamento, falta de infraestrutura, sujeira, buraco, é a mesma coisa. Quero também aqui, mais uma vez, né, se posicionar em relação ao atraso nos agendamentos das consultas, né? As pessoas aí nos bairros mais afastados, com muita dificuldade aí, e reclamando da demora nos agendamentos, na demora aí das consultas. E também vale destacar, quero parabenizar a secretária de Saúde, a Ana Cláudia. Estive na secretaria essa semana, levando aí, né, as reclamações que eu pego na rua, e ela, né, falou em relação à falta de medicamentos na farmácia. E hoje está faltando dipirona. E ela deixou bem claro que a falta da dipirona não é em Pinda, né, é no mundo, que são produtos aí, são matérias-primas que realmente está com dificuldade para chegar no Brasil. E os fabricantes, realmente, eles agem de forma rasteira, pagando a multa para o não fornecimento, para que realmente os valores sejam repassados aí num ajuste, numa possibilidade do valor ser maior, né? E isso é uma das dificuldades que a gente ouve na rua, falta de medicamento. E uma das coisas que foi relacionada, presidente, é que realmente a matéria-prima no mundo está com um pouco de problema, né? Esperamos que melhore, que venha. E ela disse que já fez várias licitações para várias empresas fazerem o processo licitatório, mas dá vazia. Depois eu volto. Com a palavra, o vereador Magrão. Em fase de requerimentos, eu quero iniciar com dois requerimentos verbal. O primeiro é requerer ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, com cópia a EDP Bandeirantes, providências para repor a fiação da rede elétrica na rua Mitsui Arai, no bairro do Jardim Princesa, haja vista que a mesma foi furtada, deixando a referida rua sem iluminação. É brincadeira. O morador lá enviou para nós aqui, vereadores, os criminosos roubaram o fio de alta tensão mesmo lá da iluminação pública da rua. Aonde nós estamos chegando? A Regininha também pode assinar comigo, acho que o mesmo morador que fala com ela, fala com a gente aqui. Então, Regininha, se você quiser, pode assinar junto comigo aqui, que a gente vai fazer um trabalho aqui junto, representando o Kleber. Grande Kleber, morador da Mitsui Arai, grande parceiro da gente, que encaminha tudo aqui para a gente que necessita lá no Jardim Princesa. Também quero fazer um requerimento verbal pedindo ao prefeito municipal, à secretária de Meio Ambiente, Maria Eduarda Samartim, para que possa liberar os banheiros localizados embaixo do palco do Parque da Cidade para uso da população, principalmente aos finais de semana. Nesse final de semana lá ocorreu algum caso de urgente com criança e teve que levar a criança até os banheiros lá na portaria do outro lado do Parque Cidade. Então ficou um negócio
chato lá, deselegante, né, e muito assim, constrangedor para a família daquela criança principalmente. Então pedimos aí ou que construa novos banheiros lá na parte de recreação ou que libere o banheiro embaixo do palco ali no parque da cidade, do palanque. E para completar aqui em fase de requerimento, eu estou fazendo um requerimento também ao prefeito municipal, com cópia à secretária Marcela Franco, estudos e providências para encaminhar a esta Casa de Leis um projeto de lei visando conceder a regularização edificações clandestinas ou regulares ou irregulares na zona urbana municipal da nossa cidade com concessão de anistia. O que acontece? Nosso novo plano diretor, ele entrou em vigor agora a partir do dia 20 de abril e com isso não temos mais condições, né, do morador de poder regularizar a sua situação. Nós estamos vindo de 2 anos aí de dificuldades por conta da pandemia e é de suma importância a gente poder mais uma vez dar a oportunidade para que as pessoas possam regularizar a sua situação das suas edificações no município de Pindamonhangaba. Por isso faço esse requerimento endereçado ao prefeito Israel e também à secretária Marcela Franco de Planejamento e Obras da nossa cidade. Vereador, acho que era bom pôr o comércio também, porque chegou uma lei agora para regularizar o comércio. Tem que providenciar várias coisas. Com certeza. Daqui a pouco vai fechar todos os comércios. É isso ainda, aí, essa é a fase. Se não regularizar. Nós temos comércio com a Bits, mas que eles foram já, às vezes, mexidos em alguma parte da interna, né, o presidente? E hoje eles também não estão com condições, precisa regularizar a questão do Abit dos comércios. São muitos comércios também que estão nessa dependência. Perfeita lembrança aí, presidente. Obrigado. Com a palavra no vereador Julinho Car, discussão de requerimentos. Boa tarde, presidente, mesa diretora, colegas vereadores, público presente, aqueles que nos acompanham na TV Câmara. Fazer um requerimento verbal ao Executivo Municipal com cópia ao departamento competente, bem como cópia à Secretaria de Saúde, solicitando providências urgentes para a possibilidade de instalação de uma UTI pediatra para a Santa Casa de Misericórdia de Pindamonhangaba. Semana passada, teve um caso de uma criança que estava no hospital 10 de julho, também precisando de uma vaga de UTI pediatra na nossa cidade. E hoje, novamente, nós vimos o caso de mais uma criança com essa necessidade. Então, nós estamos solicitando à Secretaria de Saúde, junto à Santa Casa, a possibilidade de ter uma UTI pediatra. Hoje nós temos no município uma UTI neonatal e UTI adulto, mas precisa ter também uma UTI pediatra. Sem mais, presidente. Muito obrigado. Tem mais alguém? Ninguém mais querendo discutir requerimento de indicação, coloque em votação isso. Todos os requerimentos apresentados por escrito e verbalmente e as indicações acompanhadas, menos o requerimento do nobre vereador Norberto, que não pôde estar presente na sessão. Os vereadores favoráveis permanecem como se encontram. Todos os requerimentos feitos verbalmente e escrito e as indicações encaminhadas, menos o requerimento do nobre vereador Norbertinho, foram aprovados por unanimidade. Tem alguém inscrito em pronunciamento? Não. Ninguém inscrito em pronunciamento. Peço 15 minutos no intervalo.
Solicito ao seu secretário que faça chamada dos seus vereadores. Vereador Magrão. Vereador Magrão presente. Vereador professor Felipe. Vereador professor Felipe presente. Vereador Norbertin. Vereador Gilson Nagrin. Vereador Gilson Nagrin presente. Vereador Erivelto Vela presente. Vereador Cal. Presente. Vereador Cal presente. Vereador Julinho Car. Presente. Vereador Julinho Car presente. Vereador Marco Maior. Vereador Marco Maior presente. Vereadora Regininha. Vereadora Regininha presente. Vereador Renato Cebola. Vereador Renato Cebola presente. E vereador Rogério Ramos. Vereador Rogério Ramos presente. Todos presentes, presidente. Com os vereadores presentes, menos o novo vereador Norbertin, antes de passar para a ordem do dia, eu queria pedir um minuto de silêncio para o João Schmidt, né, filho do Gastão, que trabalha na prefeitura, e também da Márcia, que trabalhou aqui na Câmara. E também pelo José Eduardo, né? Ele é filho do Cascão, que trabalhava na Sabesp, que foi do acidente ontem. Então, é Zé Carlos. Então, eu peço um minuto de silêncio e os demais que faleceram nessa cidade, nessa semana. Passando para a ordem do dia, o primeiro projeto lei 42 de 2002, vereador Marco Maior, que denomina a Praça de Joaquim Cardoso de Araújo, a praça localizada na Princesa, Avenida Princesa do Norte, Rua Ubatuba e a Rua Bom Sucesso, loteamento Cidade Nova, no bairro de Ipiranga. Pareceres? Favorável. Com parecer favorável, o projeto está em discussão. Com a palavra o vereador Marco Maior. Novamente essa tribuna, vou ler a biografia aqui de Joaquim Cardoso de Araújo. Nascido em Brasília de Minas, no dia 21 de abril de 1942. A origem da família foi simples, mas sua base para se tornar um homem de caráter. Filho de Ramiro Cardoso de Araújo e Maria Pereira de Souza. Joaquim se mudou para o Vale do Paraíba, onde formaria sua própria família com Terezinha Mendes de Araújo. A cidade de Pindamonhangaba foi o local que o atraiu para viver feliz os seus dias. Sua escolha para moradia foi o bairro de Cidade Nova. Seu argumento estava baseado na ideia de que o bairro tem suas ruas padronizadas, estava em constante crescimento e onde fazia amigos a cada dia. Joaquim Cardoso de Araújo tinha um perfil de cuidar de pessoas, orientado e tratar as causas sociais por um caminho do bem. Com sua filosofia de vida, se prestava a trabalhar com as pessoas a ideia da honestidade, padrão de bem, bom caráter, na maneira de viver a vida. Faleceu no dia 26 de agosto de 2014, deixando saudades entre amigos e familiares. Solicito o voto favorável dos nobres edis para a denominação dessa praça. Muito obrigado. Continua em discussão. Ninguém querendo discutir, coloque em votação, votação nominal. Vereador Gilson Nagrin. Vereador Gilson favorável. Vereador Erivelto Vela favorável. Vereador Julinho Car. Vereador Julinho Car favorável. Vereador Marco Maior. Vereador Marco Maior favorável. Vereadora Regininha.
Vereadora Regininha, favorável. Vereador Renato Cebola. Vereador Renato Cebola, favorável. Vereador Rogério Ramos. Vereador Rogério Ramos, favorável. Vereador Magrão. Favorável. Vereador Magrão, favorável. Vereador Professor Felipe. Favorável. Vereador Professor Felipe, favorável. Todos favoráveis, presidente. O projeto lei 42 de 2022, do vereador Marcos Maior, que denomina a Praça Joaquim Cardoso de Araújo, a praça localizada entre a Avenida Princesa do Norte, Rua Batuba e Rua Bom Sucesso, no loteamento Cidade Nova, bairro do Ipiranga, foi aprovado por unanimidade. O segundo projeto é o projeto lei 89 de 2022, do Poder Executivo, que altera o dispositivo da lei 2.626, de 19 de dezembro de 1991, a número 4.492, de 3 de outubro de 2006, a número 4.682, de 12 de setembro de 2007, a número 4.966, de 23 de setembro de 2009, e o número, a lei número 6.043, de 19 de junho de 2017. E a número 6.381, de 6 de novembro de 2021, e da outras providências. Pareceres? Favorável. Com os pareceres favoráveis, o projeto está em discussão. Esse projeto é o projeto das entidades, que está só para fazer reajuste. Então, não tem problema nenhum. Ninguém diz que não discutir, coloca em votação, votação nominal. Vereador Erivelto Vela, favorável. Vereador Julinho Car. Vereador Julinho Car, favorável. Vereador Marco Maior. Vereador Marco Maior, favorável. Vereadora Regininha. Vereadora Regininha, favorável. Vereador Renato Cebola. Vereador Renato Cebola, favorável. Vereador Rogério Ramos. Vereador Rogério Ramos, favorável. Vereador Magrão. Vereador Magrão, favorável. Vereador Professor Felipe. Vereador Professor Felipe, favorável. E vereador Gilson Nagrin. Vereador Gilson Nagrin, favorável. Todos favoráveis, presidente. O projeto lei 89 de 2022 do Poder Executivo, que altera o dispositivo das leis 2.626, de 19 de dezembro de 1991, a 4.292, de 3 de outubro de 2006, a 4.682, de 12 de setembro de 2007, a 4.966, de 23 de setembro de 2009, a número 6.043, de 19 de julho de 17. E a 6 de novembro de 2020, outras providências. Foi aprovado por unanimidade. O terceiro projeto é o projeto... O terceiro projeto é o projeto lei 96/2022 do Poder Executivo, que altera o dispositivo da lei ordinária 6.194, de 20 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a estrutura organizacional da Prefeitura Municipal de Pindamonhangaba e da outras providências, e altera o dispositivo da lei ordinária número 6.197, de 20 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a estruturação de cargos de secretário municipal, dos cargos de provimento em comissão, das funções de confiança, das funções gráficas da Prefeitura de Pindamonhangaba e da outra província. Pareceres? Favorável. Com os pareceres favoráveis, o projeto está em discussão. Com a palavra, novo vereador de Velto Velho. Presidente, tira, põe, tira, entrou, chegou e vai ser votado o projeto. Confesso que duas secretarias de suma importância serão discutidas para ser criadas. Secretaria de Direitos Humanos, Secretaria da Mulher e Família. Secretaria essas que já faz muito tempo que Pinda necessitava, né, realmente olhar com muito zelo para a família, para a mulher e para os direitos humanos. E a outra secretaria
de tecnologia, inovação e projetos. Hoje tem aí uma cidade inteligente, hoje uma criança, ela realmente consegue e faz as manipulações aí pelo celular, pelas redes sociais, né? E hoje já tem um DOC que muitas pessoas dos bairros, né, realmente já tem já é habitado, né, tem a habitualidade aí de fazer ali as suas pedidos, mas tem aí que deixar bem claro para a população que serão criados aí 64 cargos, né? Diretor de 50 vai para 55, chefe de divisão de 26 para 47, assessor de 35 para 53, secretário adjunto de 13 para 15, secretário de 14 para 16, gestor de zeladoria de 10 para 14, gestor cultural serão criados 4, gestor de assistência social serão criados 6, gestor de parque serão criados 2. Né? E eu tenho aí um entendimento, né? Que é realmente necessário, porque andamos aí pelos departamentos, andamos aí, né, pelas secretarias e muitas vezes ouvimos aí dos secretários falta de pessoas, falta de pessoas qualificadas e algumas lacunas que estão realmente faltando, né? E também que deixar bem claro, não recordo agora o percentual de servidores internos que serão aqui 40, né, de 64, 40 serão aí promovidos, são mais. Né, tinha lá realmente o número, né, um percentual bem grande de servidores aí que vão ser promovidos, que vão aí... Você sabe, presidente, o número de servidores que estarão ocupando o cargo? 40, né? E nada mais justo que valorizar aí, né, o servidor... Reafirmo, Secretaria da Mulher, Família e Direitos Humanos, né, um cargo muito importante, Municipal da Tecnologia, um cargo muito importante, que hoje estamos aí vivendo, né, num mundo totalmente tecnológico, valorizar os servidores, que deve estar todo mundo atento aí, né, eram 15 pessoas que assistem aí ao YouTube, né, 11 assessores, mais o Magui, mais algumas pessoas aí, mas realmente... Não sinto hoje, né, a vontade, mesmo sabendo que é um projeto bacana, porque ainda tem uma pendência dos 4,52 que ainda está em dissídio coletivo em Campinas do restante dos servidores. Continua em discussão. Ninguém querendo discutir, coloco em votação, votação nominal. Vereador Julinho Car. Vereador Julinho Car, favorável. Vereador Marco Maior. Vereador Marco Maior, favorável. Vereadora Regininha. Vereadora Regininha, favorável. Vereador Renato Cebola. Vereador Renato Cebola, favorável. Vereador Rogério Ramos. Vereador Rogério Ramos, favorável. Vereador Magrão. Vereador Magrão, favorável. Vereador Professor Felipe. Vereador Professor Felipe, favorável. Vereador Gilson Nagrin. Vereador Gilson Nagrin, favorável. Vereador Erivelto Vela, contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 1, presidente. O projeto-lei 96 de 2022 do Poder Executivo, que altera o dispositivo da Lei Ordinária número 6.194, de 20 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a estrutura organizacional da Prefeitura, depende da outra providência, altera a Lei Ordinária 6.197, de 20 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a estrutura de cargos secretários municipais, dos cargos de provimento em comissão, das funções de confiança e das funções de gratificada da Prefeitura Municipal de Pindamonhangaba e outras providências, foi aprovada por 8 a 1. O quarto projeto é o projeto de resolução... Okay. Quarto projeto é o projeto de resolução 2 de 2022 do vereador José Carlos Gomes, da vereadora Regina Célia Daniel Santos, vereadora Regininha, que cria Galerias Lilás da Câmara de Vereadores de Pindamonhangaba. Pareceres? Favorável. Os pareceres favoráveis. O projeto está em discussão. Com a palavra, a nova vereadora Regininha.
Boa tarde, senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, público que nos acompanha. Então, qual que é o objetivo dessa propositura? É abrir um espaço físico para expor e manter o acervo histórico das vereadoras que ocuparam e ocupam uma cadeira na Câmara de Vereadores de Pindamonhangaba, exercendo seu papel transformador em sociedade. Aí nós podemos lembrar das grandes mulheres que já passaram por aqui, né? A vereadora Cícera da Conceição, a dona Geni, a Gislaine, a Maria do Carmo, Maria Elizabeth, a Maria Inês, Maria Julieta, Miriam Alckmin, Terezinha Shirley e eu. Se Deus quiser, em outros mandatos, novas mulheres vão assumir aqui. As mulheres estão participando mais da política pública, participando no esporte. Está sendo mais efetivo a vida da mulher nos conselhos, a doutora Estela aí. Nós precisamos mesmo de mulher que assuma esse papel na política. Obrigada e conto com o voto de todos. A Regininha falou bem. Quando nós recebemos a vereadora aqui, Dandara, de Caçapava, ela chegou e falou, vocês não têm a galeria das mulheres, né? Tem vários nomes, então a gente estudou junto com o nosso legislativo jurídico e também a pedido da presidente Estela, que está aqui presente, e de outras entidades, né? Hoje, no horário político que passa todo dia nas TVs e na imprensa aí, falam muito na valorização da mulher. Então, a gente vai também começar a fazer aqui para que esse quadro duplique nos próximos anos. Continue em discussão. Ninguém querendo discutir, coloque em votação, votação nominal. Vereador Marco Maior. Favorável. Vereador Marco Maior, favorável. Vereadora Regininha. Favorável. Vereador Renato Cebola. Vereador Renato Cebola, favorável. Vereador Rogério Ramos. Vereador Rogério Ramos, favorável. Vereador Magrão. Vereador Magrão, favorável. Vereador Professor Felipe. Vereador Professor Felipe, favorável. Vereador Gilson Nagrin. 10. Vereador Gilson Nagrin. Vereador Gilson Nagrin, favorável. Vereador Erivelto Vela, favorável. E vereador Julinho Car. Vereador Julinho Car, favorável. Todos favoráveis, presidente. O projeto-lei número 4, o quarto projeto de resolução número 2, de 2002, do vereador José Carlos Gomes e também da vereadora Regininha, que cria a galeria Lilás na Câmara de Vereadores de Pindamonhangaba, foi aprovado por unanimidade. Tem alguma inclusão? Não. Ninguém entendo inclusão, a gente passa para explicações pessoais. Tem alguém? Com a palavra o vereador Edvelto Vela. Para encerrar, presidente, no sábado eu recebi a visita do ex-governador e pré-candidato a vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, né, aqui na cidade. Quero mandar um abraço para o presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, o Andrezão. E fizemos um café, né, com lideranças sindicais, uma coisa pequena, simples, né, porém pude ali conhecer um pouco mais o pré-candidato a vice-presidente. E como foi dito, é preciso unir os divergentes para melhor enfrentar os antagônicos, né? Uma frase do Paulo Freire. E realmente deixei, ficou bem claro para ele, que já tive muitas divergências, né? Já coloquei caminhão aí em porta de estabelecimento para questionar, para posicionar, para reivindicar, né, algumas situações, mas hoje vivemos aí num país onde precisamos aí respeitar a nossa democracia. E pude realmente entender e saber ali da importância, né? Da importância em ter aqui na nossa cidade, na nossa região,
um vice-presidente da República. Eu falo, presidente, se hoje, hoje aqui na casa, tivéssemos algum vereador com a abertura com o presidente Bolsonaro, com o vice-presidente Mourão, com o próprio governador Rodrigo Garcia, que nos últimos meses aí tem, né, liberado, assinado vários convênios aí com a cidade, como seria Pindamonhangaba e nossa região. Eu imagino qualquer um aqui, né, chegar lá no prefeito, Magrão. Prefeito, vamos fazer uma agenda lá no Planalto, vamos fazer uma agenda no Palácio dos Bandeirantes, que eu consegui lá com o Rodrigo Garcia, que eu consegui com o Bolsonaro, né, uma agenda para a gente olhar para Pinda, olhar para o Vale do Paraíba. E hoje, infelizmente, não temos um vereador com esse acesso, com essas, né, possibilidades de realmente fazer a construção para olhar melhor para a nossa região. E agora vem aí, né, um processo eleitoral e falo sim que temos o privilégio de ter aqui, né, um candidato que está aí à frente nas pesquisas, com possibilidade de vitória no primeiro turno, de ser o vice-presidente da República. Temos um candidato que tem grandes possibilidades de ir para o segundo turno, que pode aí realmente abrir o Palácio dos Bandeirantes. E é claro, né, vai ficar muito, mas muito melhor para Pinda, para o Vale do Paraíba, né, se essas duas pessoas aí realmente consagrar com êxito no processo eleitoral democrático e que vai acontecer em outubro. E eu tenho certeza que teremos uma pessoa aqui em Pindamonhangaba que vai pegar, pode ser o prefeito Israel, que é o chefe do executivo, e pode ter certeza, né? Vamos lá armar, conversar, discutir, agendar oficialmente uma reunião no Palácio dos Bandeirantes, na Alvorada, com o presidente da República, com o vice-presidente, com o governador, e trazer melhorias para Pindamonhangaba. Eu sinto não termos hoje, né, uma pessoa bem próxima, ligada aí ao governador, ao presidente da República, mas eu tenho certeza que a partir de 1º de janeiro, né, teremos aí, se o processo eleitoral correr de forma respeitosa, de forma segura, de forma harmônica, né, a possibilidade de ter uma abertura e a nossa cidade, a nossa região, realmente ser olhada com muito carinho e os investimentos não pararem em outras regiões. Parabenizo ao candidato, ao pré-candidato vice, ao pré-candidato a vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, pelo bate-papo, de forma singela, simples e humilde, porém ali as lideranças do sindicato dos metalúrgicos de Pinda realmente ficou muito importante com as informações. Um abraço, boa semana a todos. Com a palavra, explicações, novo vereador Magrão. Viu? Em fase de explicações pessoais, presidente, quero aqui deixar um convite, né, a todos os vereadores que agora às 16 horas, vocês também que estão nos acompanhando aí pelo canal 4 YouTube, que vamos ter a inauguração do albergue municipal para as pessoas em situação de rua do nosso município. E aqueles também que a gente puder amparar aqui na nossa cidade. Então vai ser agora às 16 horas, no Alto Cardoso, lá no seu bairro, Velão. Rua Papa João Paulo, número 433, no bairro Alto do Cardoso. Então, fica o convite a todos os vereadores, acredito que chegou para todos, mas vale a importância de reforçar. Dizer também que esta é uma verba enviada do nosso deputado federal, Márcio Alvino, que é o qual, numa visita em Brasília, eu e a vereadora Regininha, conseguimos conquistar essa verba e foi encaminhada para assistência social, para que pudesse dar esse apoio e uma assistência maior aos nossos moradores de rua da nossa cidade. Então fica aqui o convite, parabenizar aí o nosso deputado Márcio Alvino, a gestão doutor Israel, que vem fazendo um brilhante trabalho na nossa cidade, e por também acreditar e também acatar o nosso pedido, que há tempo estamos brigando aqui na questão dos moradores em situação de rua da nossa cidade. Também quero fazer rápido aqui um comentário sobre a minha votação aqui na criação dos cargos. Acho importante eu me posicionar aqui. Quero dizer, senhores vereadores, parabenizar a todos aí pela votação e dizer que eu fiquei muito tranquilo na votação aqui de hoje,
Primeiro, pelos pareceres, favorável do jurídico, favorável da Comissão de Justiça e favorável também da Comissão de Finanças. Dizer que nós estamos aí, presidente Cal, no limite prudencial em 38%, podendo reduzir mais ainda, porque nós estamos com uma arrecadação aí em superávit. Acredito que dentro dos próximos dias chegarão aí na nossa cidade mais 100 milhões de reais para que a gente possa votar e aprovar de aumento de arrecadação do nosso município para esse ano. Foi estimado um valor de 623 milhões e agora nós temos uma estimativa de 723 milhões, 100 milhões de reais a mais do que foi estimado. Então, dentro de alguns dias, chegará aqui à nossa Câmara também a aprovação de mais 100 milhões de orçamento para a nossa cidade, né? Vai precisar da Câmara. Outra situação que é a valorização do servidor público concursado, mais 40 cargos para os nossos servidores concursados, aqueles que se prepararam, que se capacitaram, terão mais uma vez uma atenção da nossa gestão, ou seja, da gestão doutor Israel. E como o nosso amigo, o vereador o Vela disse aqui, importante a criação de mais duas secretarias, Secretaria de Tecnologia, Inovação e Projetos. São tecnologias que nós precisamos de criar para que a gente possa trazer aqui e colocar nossa cidade no topo maior aí da Smart City, né, de trazer cidades inteligentes. Hoje somos a segunda cidade do estado de São Paulo, perdemos somente para São José dos Campos. Com a criação, poderemos chegar ao topo de ser a cidade com mais inteligência do Vale do Paraíba e do estado de São Paulo, chegando uma das melhores do Brasil em inteligência, tecnologia e inovação na questão de Smart City. E também dar um ar mais humanizado à nossa gestão, que é muito importante, a Secretaria Municipal da Mulher, Família e Direitos Humanos, incluindo também os deficientes físicos, que é preciso uma prioridade, é preciso dar uma atenção. Então, eu fiquei muito feliz do que eu vi aqui hoje. O Vela bem falou aqui, já era para ter criado aqui, né? O vereador, ele não tem segurança hoje, também foi muito bem falado aqui, também respeito a fala do vereador Vela aqui nesse plenário, mas que a gente ficou seguro por conta desses pareceres, do limite hoje prudencial, que bem vou falar aqui, parabenizar o doutor Israel, porque pegou uma prefeitura estourada nos seus mandatos, primeira gestão, e hoje tem folga, tranquilidade para poder criar esses novos cargos na nossa cidade. Chegou a 52%, 53% quando ele pegou, hoje com 38%. Então ele tem um limite prudencial a favor dele para a criação desses cargos. Então parabéns aos servidores, parabéns à cidade de Pindamonhangaba, que terão mais duas secretarias aí a fim de melhorar a qualidade de vida da nossa população. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Renato Cebola. Boa tarde a todos. Meus sentimentos à família do Gastão, da Márcia. Infelizmente, aí, o João Schmidt nos deixou. A família do Zé Carlos, cara bacaníssimo também, né, Vela? E sentimentos a todos os familiares. Deixar aqui, sábado teve o 7º seminário da esclerodermia e participamos online. Foi um sucesso. O 7º seminário aí da conscientização dessa doença tão rara e sem cura. Dia 29 desse mês é o Dia Mundial da Conscientização da Esclerodermia. Aqui nós temos alguns amigos que têm essa doença, né? A Sônia Veloso é uma delas, uma guerreira aqui na nossa cidade, então a gente vê bem de perto aí o sofrimento delas nessa batalha, nessa luta contra essa doença. Então, deixar mais uma vez, fizemos o projeto de lei aqui na Câmara, solicitamos o pedido para todo o Brasil, todos os legisladores, vereadores do nosso país, consigam prosseguir também com esse projeto de lei tão importante, que é o Dia da Conscientização da Esclerodermia. Antes de encerrar também, eu queria agradecer toda a equipe da Elétrica, através também do vice-prefeito que nos ajudou, o Ricardo Piorino, a engenheira Andréia, o Ângelo, o Taubaté, o Zé, os demais funcionários que vieram aqui,
E nós ficamos felizes do Matheus, né? Acho que foi uma homenagem grande, o Matheus, filho Miguel, agora faz parte do quadro lá da prefeitura. Ele também nos ajudou, que foi trocado toda a iluminação aqui da recepção e lá do pátio da, por LED, né? E agradecer a economia que deu aqui para a Câmara e para o município, que o dinheiro é um só. Então, agradeço eles, que foi uma economia mais de 70 mil reais. Então, agradeço o trabalho que eles fizeram, acharam curto, vários curtos na linha aí da iluminação, e outras trocaram os reatores aqui. Então, agradeço o trabalho muito dedicado dos nossos funcionários da elétrica. E parabéns ao Matheus, que assumiu lá um cargo de comissão através lá, faz parte hoje, onde era o lugar do pai dele. Isso eu fiquei contente também. É nada mais havendo tratar. Hoje tem sessão solene às 19 horas da homenagem da Igreja Evangélica. E também agradeço a nossa sessão é acompanhada pelas intérpretes ali, para a Viviane, a Elaine e a Kátia, né? Obrigado pelo apoio aí. E convoco seus vereadores para o dia 4 de julho, às 14 horas. Nada mais havendo, dou para encerrar essa sessão. Eu falei com ele. Eu tive que falar do carro. Nem aproveitei. Pintinho, pintinho.